A máscara indica um estoque do Brawler na área. Tá suave. O primeiro gerador tá funcionando, mas eu quero mais energia para garantir. A Cage! Bem que era familiar. Tem uma... Está ótima, nas cestas no lado oeste do prédio. Uma das quadras de rua mais lendárias do mundo. Antes de eu começar a roubar, a maioria das disputas com seu pai eram naquele chão. Mentira! Você e meu pai competiam? Nem! Era uma guerra. Mas quando era dois contra dois, a gente relaxava. Ele era um jogador forte e eu tinha lábia. Ninguém venceu. Acho que eu consigo mover numa boa. Não vai se esconder. Miles, recebi um alerta do estoque no meu antigo AB. Você morava naquela cobertura? Na minha época de prova. Quando o Fisk me pagava? Fisk? É, eu sei. Ainda lembro de quando eu peguei as chaves. Eu queria tanto impressionar o meu irmão, mas ele estava envergonhado de como eu consegui. Não sei o que meu pai sentia, mas eu sei que ele sempre te amou. Obrigado, Sully. Talvez um dia eu acredite nisso. Ainda tem muita coisa que eu não sei sobre o tio Aaron e o meu pai. Que outras histórias eles tiveram? O código do Brawler diz que meu tio tem um estoque aqui.
Tô pegando o jeito. Dá pra puxar o cano de vapor pra cima. Esvaziou meu estoque na antiga estação de rádio. Bem que eu queria saber onde eu tava. Aquela estação costumava ser o bilhete premiado do Brooklyn para os novos artistas de hip-hop. Você e meu pai foram ao ar? Quase. Mas trocaram a gente de última hora por um grupo incrível de fora de State Island. Eu ainda tenho seus beats, se quiser. Nova York não tá pronta para uma música do Prowler e Spide. Ela acha, garoto. Tomara que... tio volte a fazer música. Vai ser uma boa distração pra ele. Parece um dos mistérios do Beck. Fogo de artifício? Melhor avisar esse pessoal que é ilegal sem uma licença, antes que alguém chame a polícia, né? Acho que deve ter um estoque do Prowler por aqui. Tá ali. Eu tenho que mover isso para outro lugar. Já abri vários desses antes.
Licencinha. Peguei mais um. Você não devia ter vindo aqui. Oh, galera. Se querem emboscar, tem que ser na miúda. Caçadores. Alguns ficaram para trás depois do Kraven. Tudo certo, garoto? E umas tentativas de acesso não autorizado no meu estoque do estaleiro. Encontrei os caçadores do Kraven. Eles queriam a sua tecnologia mesmo. Eles devem ser bons se acharam. Nem seu pai conseguiu. Meu pai? Foi o primeiro confronto entre o agente Jefferson Davis e o Prowler. Tive que me esconder naquele container de carga por horas para escapar dele. Quase queria que ele tivesse me achado. Nunca quis que ele se envolvesse. Bom, tô feliz que você largou essa vida agora. Se cuida, tio. Eu também, cara. Pode deixar. Deve ter outro estoque do Prowler por aqui. Eu devia fazer uns spider stocks pela cidade. Queria um ângulo melhor para erguer a unidade. Lasers? Meio clichê, tio Aaron. Tá bom que o Prowler passou pelos lasers sem uma medida de segurança. Deve ter alguma coisa aqui pra desativar esses lasers.
achou meu estoque em Hunter's Point, o primeiro campo de treino do Brawler. Peraí, sério? Eu tinha que testar minha tecnologia num lugar secreto. Como você pegou a manha dos seus poderes? Eu fiz a mesma coisa, na real. Pera aí, rapidinho! Achei que você fosse o Spider-Man. Temos olhos iguais mesmo. Já vencei, Spider. A sorte está do outro lado. Ah, eles têm mais músculos. Já cansou? Que pena. Desculpa, tio. Eu posso falar agora. Você estava dizendo... Eu acho que a gente é parente mesmo. É, só que você roubou sua tecnologia e eu fui picado por uma aranha radioativa. Você ainda tá me devendo a história inteira, porque eu já fui picado por muitas aranhas e nunca acabei caminhando pelas paredes. Isso aí. Quadro elétrico? Vou usar meu choque. Isso não fez a porta abrir, mas acionou um interruptor? Devem ter mais quadros elétricos por aqui que ativam o resto. O tio Aaron colocou um tempo nisso. Eu tenho que acionar as caixas antes que ele acabe. Tem um quadro ali.
Tio Aaron tem um estoque aqui. Melhor achar. Isso aí. Posso tirar aquele painel? Um quadro elétrico? Vou usar meu choque. Isso não fez a porta abrir, mas acionou um interruptor. Devem ter mais quadros elétricos por aqui que ativam o resto. O tio Aaron colocou um tempo nisso. Eu tenho que acionar as caixas antes que ele acabe. Ali. Achei outro. E acionei todas. Agora eu devo ter acesso ao estoque. Tenho que admitir que essa foi criativa. Trouxe lembranças, garoto. Meu primeiro estoque. Por que em Queensbridge? O Moon Turtle Arcade. Ou pelo menos era, antes de destruírem para construir aquele arranha-céu. Eu e seu pai vivíamos lá quando éramos pequenos. Eu ficava sem moedas tão rápido. Mas o Jay sempre me dava uma telha. Eu daria tudo para voltar nesse fliperama com o meu irmão mais uma vez. Saudade dele. Eu também, tio. Queria que meu pai e o tio Aaron tivessem se acertado antes dele ir. Aquele cano deve revelar o estoque. Gerador? Deve estar energizando alguma coisa. Opa! Parece que deu algum problema com a corrente. Minha teia vai conduzir fácil essa eletricidade. Abriu o estoque.
você achou meu estoque perto do estádio. Esse é o meu preferido. Por quê? Digamos que eu tinha uma Nova York que ninguém mais conhecia. Eu invadi o servidor do estádio e assisti aos jogos pela minha máscara de Prowler. Quê? Mentira! Era como sentar na arquibancada. Que graça. A gente podia manter esse desconto do Prowler. Sabe, pelo menos durante a temporada. Sai daqui! Eu vou cuidar disso! Te levar até uma ambulância. Eles vão te ajudar. Só vai com cuidado, tá? Vamos chegar rapidinho. Pronto. Vai ficar tudo bem. Você é do bem, Spider-Man. Obrigado. É.